Oi, meu amor, estudei com você, vai mais uma vez comigo, tá? Com a filha. Isso mesmo, tu vai lá, vou me matar, eu vou matar pra você, né? Oi, meus amores, boa noite pra vocês, verdade. E é isso, boa noite. Gente, tá quentinho aqui, porque tá com frio, né? E tá tentando conseguir. Isso, gente, boa noite.